de dificuldade, nós temos vários problemas. Nós temos o problema que dificulta muito o nosso trabalho. Nós contamos também com um corpo de professores que também não chega a ser bom. Eles têm dificuldades em transmitir aulas e não têm conhecimentos básicos. Não. Nós estamos pensando esse ano em fazermos cursos intensivos com os professores, para que a gente então pudesse alfabetizá-los. Mas o problema é que não falta verba para isso. E então dificulta ainda mais. A gente fica assim, sem ter uma posição X para se orientar. O planejamento então que a gente faz fica sem condições de ser efetuado. Os animais ferozes também protegem os tecinópios? Os animais ferozes protegem os tecinópios? Protegem? Todos os animais cuidam dos seus filhotes, vocês acham? Todos os animais cuidam dos filhotezinhos? Como é que eles cuidam dos filhotes? Hein? Amamento, né? Outra pergunta que eu vou fazer para vocês. Os répteis vivem tanto na terra como na água. São ovos, tem o corpo coberto de uma pele dura, né? É o que chamo sapo, né? Cobra, jabuti, né? Cobra, né? O jacaré, né? Tudo isso tem a pele dura, né? Tem ossos? Tem. Esses insetos tem ossos? Tem. Tem, né? Os mamíferos. O que é os mamíferos? É o gato? É o quê? O gato. O gato, né? Vive na terra? Sim. Tem quatro patas? Como são? Você não sabe, não? São vertebrados, né? Eu tenho explicado muito isso para vocês, né? Vejam só. O sol é uma estrela, ela é grande, o sol, né? É grande. Vocês acham que o sol é uma estrela? Acho. Grande? Acho. Mas há outras estrelas ainda maiores. Parece grande porque está mais perto de nós. Qual é? É a? A lua. Muito bem. Os alunos aqui em todos que terminam a oitava série, eles não sabem nada. Eu estive conversando com alguns deles, fazendo alguns testes, perguntando, para ver se eles tinham condições de ensinar, e não tem a mínima condição. Eles não sabem para si nada. Então dificulta, o aluno não tem culpa, a culpa vem dos próprios professores que não sabem ensinar. E se for cavando direitinho, também nem os próprios professores existe a culpa, porque eles também não têm condições. Acontece que a gente já tem viajado até de uma da madrugada, por causa da gente chegar cedo lá, né? 9 meses sem sair salário. E a penitência da gente era essa. Ele vai pagar. O mês 15 ele vai pagar.
Doutor Ventures, o rapaz falou para mim. Da terceira a senhora já sabe que vai receber a gente tudo contente, né? Já com sentido desse dinheiro. Então que venderam essas terras, cercaram, a fim dos pobres não trabalhar. Então que tudo cercado aí, não tem mais aonde o pobre botar um roçado. Primeira geração dentro de Carnovinha foram três irmãs. Oi. A minha avó, a finada Francisca, irmã dela, e a finada Ingrácia. E dessa comunidade está Carnovinha composta com esse povo todinho. Já está na sexta geração dessa família. E agora é que está aparecendo o dono dessa terra que nunca apareceu. Quem mora num lugar desse, não pode botar roçado, quando falta as pescarias, pronto, fica tudo assim, sem destino, sem plano, né? Porque não tem condição aonde botar roçado. Falar assim, olha, eu não aprendi, mas quero que meu filho aprenda. Eu tenho uma inveja grande quem sabe ler, porque a gente não sabe ler, não sabe, quase analfabeto, mas eu acho que tem outros piores do que a gente. Olha, Carnovinha, quase aquele pessoal que pega, quase tudo é analfabeto. Aqueles adultos, quase quando dá muito peixe de rede, a evasão na escola aumenta, sabe? Aumenta porque é o problema daqui. Às vezes o pequenininho vai pescar também, vai ajudar o pai. Eles pegam aquele miudinho, o pescador vai ter naquele maior, sabe? O maior e aquele miudinho, às vezes a criança fica tirando, né? Mas às vezes quando dá muito, aí eles apanham muito. Como na minha escola tinha um menino, ele tinha até 14 anos, na primeira série. Tinha de que eu recebia ele atrasado até 20 minutos, porque eu vi que ele estava ajudando o pai. Eu tinha uma pena dele.
Ele tão estudiosinho, ele já lia muita palavrinha, tá na primeira série. Porque criança de primeira série, muito espaço, chega até 3 anos a gente alfabetizar e não sabe. E outros, a gente sente como interesse no primeiro ano, ele já vai lendo palavrinha, né? Ele disse, dona Aparecida, me perdoa, eu cheguei atrasada porque eu estava perto de estar perto, meu filho, entra. Acontece que os pais não têm condição de botar na aula, né? São muitos, já vejo, são muitos filhos que têm. Aí, então, que muitos fazem em casa de chinelo, que os pais não podem comprar. Por que eu não boto esse menino na aula? Por que eu não boto? Porque eu não posso. Não posso botar, minha condição é fraca, né? E elas vão passar aqueles dias juntando aqueles peixinhos, então vende. Aí, porque naquele dia, quando elas compram aquele caderno, aí eu vejo que elas vêm para a aula. Acontece que tem delas que, às vezes, aí vai dizer assim, que na terceira meu caderno vai terminar, que pena. Aí, às vezes, os atores, aí tem lá uma mercearia, né, que eu compro, às vezes, caderno, assim, para me fazer plano, lápis para mim. Aí, então, eu chego, tem pena delas, da situação. Aí, eu chego, pego um caderno para ela, pronto, chegou um caderno para você. Então, elas ficam tão contentes com aquilo quando eu faço, porque eu me compadeço delas, né? Eu tenho, assim, aquela pena. Aí, vai e diz assim, meu caderninho acabou, pena. Aí, dona terceira, a senhora só passa agora em dezembro, porque só dá para me fazer um. Aí, às vezes, do meu caderno de prana, eu digo, então me faça aqui no meu caderno. Eu vou dar uma folha para elas, né? Aí elas passam dias. Às vezes, também eu não posso também comprar caderno e dar aquela, porque eu gosto delas todas, né? Aí, então, depois que o diretor morreu, ficou muitos cadernos, então muitas caixas de cadernos lá no ginásio. Então nunca que deram esses cadernos, nunca distribuíram para as escolas para dar esses cadernos. Então chegou uma menina no ginásio e falou para mim, eu disse, mulher, tanto caderno, nunca que saiu esses cadernos. Ela disse para você ver, a senhora não sabe o quanto tempo faz que tem esses cadernos aí nesse ginásio. Então foi tanto que ela falou assim, isso aí não era outra coisa não, era prevenindo a política, que eles iam dar esses cadernos na política, né? Eles afastam da aula. No entretanto que chega a merenda, Virgem Maria, já fica tudo animado. Quando é no outro dia, vem a turma toda. Quando termina a merenda, então ele se afasta. Quando chega a merenda, a graça. É tudo contente. Chegou a merenda, tudo gratinho. Ô, beleza, amanhã vem de feita, amanhã tu vem pra escola, hein? Aí quando aqueles que passam até 2, 3 meses sem vir pra escola, né? Quando chega a merenda, chega aí. Olha, dona Aparecida, vem só comer. É tanto que por isso teve uns que esse ano eu nem matriculei, só por conta disso. Porque ele só frequenta a aula quando tem a merenda. Então o menino desse perde o tempo dele. Porque mais ou menos a merenda que vem dura mais ou menos um mês. Esse menino frequenta essa aula. Terminou a merenda, esse menino afastou-se da aula. Acontece que às vezes são muitos irmãos. Aí ela vai e diz assim, dona professora, deixa eu deixar um pouquinho, a senhora deixa eu levar um pouquinho meu irmão em casa. Às vezes assim, da pequenininha, a mamãe disse que quando fosse na hora da merenda, porque meu nome era terceira, mas aqui me chama mais de pequenininha, tá? Aí a senhora deixa aí então que elas merendem. E então diz assim, eu vou e digo assim, deixa aí um pouquinho que é para elas de deixar em casa. Eu digo, vá, minha filha, você vai e volta logo. Porque quando for na hora da merenda, você tem que deixar. Eles deixaram um pouquinho em casa para os irmãos dele, né? Aí elas vão, quando é com um pouquinho tempo, elas chegam.
né? E as mães ficam tão contentes, né? Que às vezes acontece que uma criança chorando com fome, elas não têm condição para dar aquela criança. Então ela vai ligeira, deixa aquele pouquinho daquela merenda em casa, aquele menino vai e se conforma, né? O salário que eu ganho, que eu e a Judá ganho, a gente é tanto que às vezes eu não vou nem no dia de terça-feira, porque a gente tira 4.000 e pouco, né? Não dá nem bem para fazer uma feira. Então, que por isso às vezes eu não vou, porque é pouco dinheiro. Salário, salário de família. Atrasou 8 meses. 8 meses. Não sei. O professorado se acomodou com tudo que ele quis fazer. Não tem salário esse mês, mas o próximo mês vai sair tudo. Vai sair todo o salário. Quando era no outro mês, nada. O próximo mês vai sair tudo. Chegava aquele mês, nada. E esse prometimento passou por 8 meses. Então, o rapaz falou pra mim: olha, dona Terceira, que pena. O dinheiro de vocês, que veio do pai pra vocês, ninguém sabe onde ficou o dinheiro de vocês. Então, uns desviam pela política. O dinheiro de vocês foi gasto na política. Só sei que nesse entretanto, nós quem perdemos esse dinheiro. Se você tivesse condições, eu não trabalhava mais pelo município. Às vezes ele vai na casa da mãe, arruma uma coisinha, às vezes ele fica preocupado, porque às vezes eu vi até às vezes dizer, você podia ter casado com o rico. Eu disse, não, mas eu não estou arrependida não, né? Porque acontece que a gente tem sempre que a gente está com a vida melhor, né? Tranquila.
Mas quando chega na época dessa, todo mundo aqui fica aperreado, né? Então, esperando agora, né? Eu já estava fazendo meus planos, receber esse dinheiro agora no final do mês. E acontece, eu fiquei sem assunto. Os animais esperosos também precisam dos seus filhotes. Todos os animais cuidam dos seus filhotes. Quando eles desaparecem, vocês acham que... Quando os bichinhos desaparecem, vocês acham que, eles, que a mãe sente falta deles? Sente? Por quê? Fico pensando que às vezes ele fica aqui, vai tomar banho na praia, às vezes acontece que eu fico nervosa, que quando penso que não chego, encontro uma notícia que ele morreu na praia, que ele é um pouco medonho na praia, né? Aí eu fico assim nervosa, às vezes fico nervosa assim, que Mariano vai pra maré, às vezes demora a chegar. Quando ele vê logo de longe, aí ele fica, que ele ficou aqui na beira da praia esperando por ele. Ali ajuda ele empurrar a jangada. Quando ele vem do mar, que vê ele na beira da praia esperando por ele. Aí ele diz assim, Maria, quando eu vejo que ele me chama, Maria. E assim, quando de longe eu vejo o Pitoquinho correndo, empurrando aquele que chama o rolo, né? Que bota a jangada em cima e ele vai empurrando. Às vezes, quando é numa época que acontece que a gente não tem nada em casa, acontece que ele sai assim de 12 horas do dia para o farol, passa a noite lá. E aí, então que eu não durmo de noite, sem aquela impressão, pensando, às vezes, de acontecer qualquer coisa com ele, porque ele não tem bem saúde. Então, às vezes, ele diz que pesca, porque... Devido o custo de vida, mas que causa que a gente vivesse numa situação melhor, ele disse que não pescava. Aí então eu fico preocupada, eu não durmo de noite. Às vezes, quando é assim a tardinha, os meninos estão muito pegados com ele, começa a chorar. Aí então eu vou ali, começo a dar uma proteção a eles, né? Meu filho, papai vem, chore não, papai vem, eu dizendo pra eles, né? A vida do pescador é uma vida sofrida. É. E acontece que não melhora nunca de situação do pescador. Hoje em dia, Mariana era para a gente ter um sítio muito grande. Mas aconteceu que Mariano foi plantar, ele soltou do atrás, arrancaram metade dos coqueiros todinhos, sendo a terra da Marinha, que diz que a praia pertence à Marinha, mas eles foram todo atrás e arrancaram. Qualquer um pobre que for a situar aqui, qualquer coisa, ele não consegue. É só para ele. Cada vez mais, eu não acho que esse lugar cresça, não. Porque é um lugar... não está sem condições. E quem tem que são os donos da terra, os donos do lugar,
Eles não vão socorrer quem não tem. É. Só esse mês passado para eles já saiu duas famílias aqui. Já é um distrato. Saíram 5 alunos para mim. Porque principalmente que aqui já tem saído de várias famílias daqui, desse lugar. Então é tanto que a gente espera esse lugar, assim, um momento, se transformar em nada.